to them. Get they destroyed the firewall. Laptop location coordinates. Oh! Protect that laptop. Double down. Double down. More fallashed. Ah! É o Rufy! Aqui. Aí fui eu que matei os dois, viste? Foda-se, quer dizer, eu é que trabalho e tu é que levas. Ah, pois é. E estou morto agora, pensa ao meu poder. Olha, ajudem aí. Alguém tem olhos? Afinal, não foi o Rufy a sair. Ah, está a descer agora. Henry, à tua frente. Subiu. Não, à frente do Henry. Pode dizer isso. Está a subir. Lili, vai ajudar o Henry. Então está esse e está à beira do Henry. É aguardar aí, é aguardar. Ele está em cima das escadas. Está ali a curtir, a meter os cheats. Ele está a meter cheats. Lili, vais abandonar. Está a descer, Henry. Está a descer. Quero. Ele é trapo. Este é o meu homem. Falhaste o revive, não foi? Foda-se. Agora falhei, mas revivi-te na mesma. Era pior que falhasse e não te revivesse. Tens noção que ele tinha-me dito se eu lhe desse o revive que ele ia te pedir em casamento. Pois? O que era que eu já pedi? Só que eu já disse que eu quero de uma maneira tradicional, que é o anel. Ah, desde não seja a igreja. Desde não seja a igreja, está-se bem. Ai, Jesus. Pessoal, vamos lá fazer o último, que a minha cabeça já não dá para mais. Então o último é para ganhar? Já, tem que ser. Ok. Eu estou nervoso.